governo layakbit atau foservisu ba Timorong Hoto. Primeiro-ministro Tarumbatan Ruak declara governo layakbit no capacidade ho de foservisu ba Timorong Hoto, tambane precisa apoio ho si setor privado sira ho de investe iha Timor-Leste. Sefe governo ne hateten, hokbit nebe governo iha continua halo negociação ho nação selu ho de facilita Timorong sira ba servisu iha railiur. Tarumbatan Ruak hato questão ne hafuin atualiza servisu governo nian ba presidente da república José Ramos Horta quinta semana ne. Ita halo esforço. Primeiro, a dia eu tinha situação em Railaran, para bela e criar campo de trabalho. Mas bem, o número de jovens que cada tina aumenta, e tem a capacidade para o serviço bajo todo. Mas bem, eu tinha o esforço para o serviço para ser na bela. Mas eu tinha negociado com a Austrália e cada vez mais aumenta o número para uma baixa Austrália. Da União Europeia negocia Moço, Japão, Brunei Darussalam foi na Dao Kumai, que seria mais precisa, Médio Oriente, e Fatifaten, que seria precisa. Então, precisa, sair da Maqueta precisa. Precisa que Itania, ali Itania tem formação, será, para que Itania é uma cena quando vai nem esquilida. Então, praticamente, Ita agora Ita, nem a ver. Capacidade de formação é menos loss. Da maneira, itene é uma cirba ne boldian an skill. Né? Se nem me skill aí. Mas nem lá o serviço ainda que fácil torna. Mas o governo naturalmente há o esforço outro para que ele crie condições para ele atrair setor privado. Se ele pode tirar aí, é tempo para que né? Assim, o empresário seja mais Austrália, mais se, Brunei, não sei, o selo começa a manifestar interesse a também investir em Itinerário. Antes, né, a sociedade civil questiona também jovem que não dar futuro na Saunian, tem que na Dodon babuca serviço israelio, no Nehal futuro na Saun, sai ameaçado, banheiro do governo Timor-Leste lá aproveita e prepara jovem sirané, Rodediak. E a campanha eleitoral, político Sira Mos promete a tu faz a oportunidade a Nessan no loque campo trabalho rio ne nulo caratinan, mas be promessa irakne, hela deit ho memória, tamba mandato oitavo governo ne remata dadão. Adere tu Simenis, bem-vinda Simenis, Jemen.